Seu Silvestre, o que que é isso? Isso aí não existe em lugar nenhum. Ainda tem uma outra, meu pai, uma outra tá tudo quebrada. Vou ver se eu amonto ela. De semear cebola, semente de cebola. Pera aí, esse negócio aí em cima, o que que é? Faz parte? Faz parte aqui, tudo faz parte da máquina. Então vamos explicar pro povo. Isso aí é uma máquina de fazer corda. Fazer corda. Que seu pai inventou. Isso aí faz parte? Ah, isso aqui tem mais duas rodinhas. Bota no sol nela, porque senão fica quebrada a luz. Aí. Eu queria que o senhor explicasse como é que funciona isso aí. Isso aqui já é pra pôr a corda depois de pronto. Ah, é pra enrolar, né? Vai enrolando. Aqui então. Tem mais uma cruzeta aqui que, uhum, que perdeu. Se eu soubesse, então vamos contar a história desse negócio aqui. Olha só, gente. Quase que tá funcionando, né? Isso aqui, né? Foi tudo torneado na mão, ó. Essas peças foi tudo torneado na mão. Mas ele tinha torno? Tinha, nós fazíamos. Vocês faziam o torno? Ah, papai tinha o torno. Quando que ele fez isso aí, se eu tivesse? Ele fez pra usar as cordas? Como que é? Pra usar, né? Fazer a corda. Pra vocês usar? É, usar. Não era pra vender? Não. Gente do céu. Aqui punha a corda aqui e ia fiando. Ele punha a corda aqui e eu ia tocando. Aqui que às vira. Às vezes ele ia tocando aqui. Uhum. Isso é importante. Agora por que que ela tá travando? Tá faltando uma cuma. Tá faltando um dente aí? Tá faltando um dente aqui. Aí não quer rodar. Então gira um pouquinho pra ver se passa esse dente. Aqui, ó. Ah, esse aí que tá quer faltando. Quer ver? Ó. Na hora que chega nele, para. Para. Ela tá muito tempo parada, né? Ela tá enroscada. Se eu soubesse, conta então, que material que o seu pai usava para fazer essa corda aí? Pita. Caspiteira que dá, né? Castocerona, dá aquelas palmonas, dá essa largura assim, 2 metros de comprimento. Tá, e como que colhe a palma? Na hora que ela estivesse madura, batia na tábua e batia ela e limpava ela e ia fazendo os fios. Mas já podia, na hora que já batia, já não precisava secar nem não, nada? Tem que secar. Ah, então é isso que eu quero saber o processo inteiro. Tem que secar. Porque dá uma gosma, não dá? Dá uma gosma. Fedida, que junta a mosca pra caramba, não junta? Sai, junta. Então, eu queria que o senhor falasse, pega os fios que fica da pita batida, né? E faz o que com ele? Bota no lugar de um secador? Põe no sol, assim. Mas não é no chão, né? Pendura no varal e seca. Tem que pendurar no varal, porque senão vai ficar cheio de pedrinha. Tem que pendurar num lugar limpo e pra secar. O senhor já fez isso? Já, nós fizemos aqui nessa coisa aqui. Essa máquina aqui, nós fizemos a corda, conseguimos fazer. Mas e aí, essa pita, o senhor falou que ela tem que estar madura, né? Ela tem que estar madura, ela amarela quando está madura. Ah, ela está amarela quando está madura. A pita, para quem não conhece, é aquela que parece uma cabeça de um abacaxi assim, não é mais ou menos? É, ela uma bromélia. Ela dá um torceirão, faz assim, ó. Cheio espinho, de... né? Não, não tem espinho. A pita que o senhor conhece não tem espinho? Não, essa pita de fazer corda tem... Não tem espinho. Tem espinho, tá. É uma que de tempo em tempo ela dá um espigão assim no meio. Ela dá um espigão. E morre daí nessa hora. Ela vai, sobe, vai embora. E o pai fez muita corda aí? Ah, achei bem corda aí. Dava pra fazer corda de todas as grossuras ou não? Dá, porque vai. Aqui põe. Pode pôr com 3, pode pôr com 4, vai coxando, né? Então, eu não entendi aonde que é o negócio que ele coloca. Onde que ele coloca a fibra? Enrosca nesse ganchinho aqui, ó. Enrosca a fibra nesse ganchinho? Enrosca aqui e vai coxando. Vai, da cor que vai tocando aqui, ela vai virando, ó. Ah, ela vai torcendo. Vai torcendo, vai coxando. Ah, ela vai torcendo. E aí quando acaba uma, como que emenda na outra? Aí vai, faz o processo ali, vai enfiando e vai coxando. Mas fica grossa. Mas como que é? Eu não tô entendendo ainda, porque não dá nó, né? Não dá nó. Então, não dá nem um nó. Mas não enrola uma na outra, a que vai terminar com a que vai começar?
É, quando tá terminando uma, já vai pôr na outra, já vai. Ah, você percebe que vai terminar? Bramando tudo ali, vai. Ah, vai embramando. Tá ficando tudo. Por isso que o povo fala em bramar, né? É. Quer dizer que não é o certo, mas é o que dá pra fazer, né? É o que dá pra fazer. Tá certo. Muito linda, se tivesse. Agora essa cor vermelha, assim, por que, que tá vermelha? Pintou, né? Ele pintou. Meu pai fazia as coisas, já pintava, né? Se eu soubesse isso aí... Isso aqui tá foi, eu que pintei essa máquina aqui. O senhor que pintou? Eu que pintei. Isso tá muito conservado, não estragou. Não, ela tá novinha porque trabalhou pouco, né? Tá, mas que madeira que foi feita aí, o senhor lembra? Isso aqui é... Isso aqui é óleo vermelho. Óleo vermelho. É óleo, meu pai trabalhava com madeira de óleo, é pereira. É madeira de fazer carro de boi isso aí, não é? É, isso aqui é... É madeira boa, que atura muito tempo, né? O pai nunca mexeu com carro de boi, se tivesse? Tá aparecendo óleo e pereira. Meu pai fazia roda de carro de boi. Ele fazia roda? Fazia. Ele tinha as ferramentas que ele comprava ou ele fazia as ferramentas para trabalhar? Tinha, fazia alguma. É. Mas seu pai chegou a ter carro de boi, não? Não. Ele fazia pros outros? Fazia pros outros. Nossa, se eu tivesse isso aqui, eu tenho certeza que tem muita gente que vai falar assim, eu queria ter isso aí na minha sala de visita, lá na minha sala. Muito lindo, se eu tivesse. O que mais que o senhor tem guardado lá naquele mundo misterioso lá debaixo do seu porão? Ah, lá dentro do paiol, lá tem uma maquininha lá de... Pai fez de semear cebola. Semear cebola. É, mas eu tenho que amontar ela tudo de novo, porque ela... Porque ela tá desmontada. Ela patifou tudo. Aquele pau do torceu. Ah, aquilo lá acabou também. O fumo, né? Lá tem só a tarde da cambota. Ah, a cambota. Vocês mexiam com fumo? Mexia, papai fazia fumo. Tarde da cambota. Legal. Agora, esse lado aqui, por que que tem esse aqui, essa coisa aqui? O que, que é aqui, isso? Isso aqui é porque vai pôr na corda aqui, ó. Enche tudo isso aqui. Não, mas a corda não faz desse lado aqui? Faz aí e faz aqui também, ó. Ah, aqui faz também, dos dois lados? Também tem um processo, ó, o ganchinho. Ah, tá. Aqui também tem um ganchinho. Tem, ó. Nossa, eu tinha que ver isso aí funcionando, se eu tivesse. Tem que ver, né, mas pra funcionar isso aqui, nossa. Tem que achar pita. Se tivesse pita, eu ia fazer. Ah, não tem gordo, não tem? Na casa velha não tem gordo? Da tia Rosa lá? Tem que... Pra mão de pôr ela funcionar, tem que pôr esse dente aqui, tem que engraxar ela, porque ela tá... Ela tá meio emperrada, né? Não é só por causa do dente, não. Ela tá parada, por causa de ficar parada. Ó, deve ter alguma coisa travada aí dentro, viu? Tô achando que tem algum travo aí. Tem mais regulagem aí que você não tá falando, né? Tem essa aqui, ó. Será que não é isso que tá segurando? Quer ver que eu vou soltar as duas moendas de cima. Quem sabe a de baixo gira, né? Não, se soltar ela, desligar de cima, ela gira. Ah. Eu já esqueci que já tinha vindo, faz muito tempo. O senhor tinha que idade quando aconteceu isso, você lembra? Eu tinha uns 20 e poucos anos. Então faz 50 anos mais ou menos? Quase isso, né? Quantos anos o senhor vai fazer amanhã? 68. 68, faz quase 50 anos. Isso aí será que levantava pra quê essa regulagem? Pra quê? É. A hora que fosse funcionar esse gancho aqui, meu pai desligava. Ah, agora tá girando. Ficava só essa aqui. Entendeu? Tá. Aí, ó. E foi caminhar o processo daqui, ele passava aqui, ó. Tá certo. Ela tem dois. Tem dois funcionamentos. Dois funcionamentos. Agora tá mole, porque quando liga aqui, aí dobra força. Ah, força, né? Tem que fazer mais força. Ah, mas aqui tinha um cano, né, pra enfiar, pra poder... Aqui tem um cambito, né? Ah, é o cambito. Tem um cambito. Eu acho que esse cambito eu vou ter que fazer. Desceu, né? De certo era de madeira e já foi embora. Legal, se soubesse. Obrigado por você ter mostrado isso aí, viu, mano? Ó, isso aqui tem um cambito e ele é um cambitinho pequeno, não é grande, não. É um cambitinho pequeno aqui. O senhor Silvestre, o senhor tinha 20 anos. O senhor sabe aonde que... Ah, eu tava perto de 30 anos já, né? Bom, então... Essa coisa aí tem uns 40 aí. 40 e tantos 45 anos. 45 anos, por aí. Então, seu Silvestre, o senhor viu aonde que o pai se baseou? Meu pai faz 34, parece, que ele faleceu. Ele faleceu em 86. Aham. Uhum. Então, a base... Não, mas onde que ele se baseou pra fazer isso aí?
Ah, ele viu algum... Viu nada. Será que não? Isso aqui, aquele engenho de Tremenda, ele fez. Da cabeça dele. Engenho de Tremenda, tá lá embaixo. Lá. Legal, se tivesse. Agora eu fiquei curioso disso aqui. O que, que é isso aqui? É um manequim? É uma camisa velha? É, que é seu... um manequim. É um manequim que dá até as coisas de comer, ó. Vamos ver o que, que tem. Né? Minha... Que delícia! Esse manequim. Pode comer a banana, que essa camisa aqui foi bem lavada. Foi bem lavada. Foi passada. Nossa, que banana linda, gente do céu. Mas se eu tivesse, eu vou agradecer, mas eu acabei de comer. Eu acabei de almoçar lá. Estão tratando bem o senhor pra cá? Você não tá vendo que eu tô mais gordo? Não tá reparando? De ontem pra cá já engordou? Já? Nossa senhor. Dona Lazinha, entuxa comida em mim. Nossa, bicho. Ela estragou o primeiro dia que chegou e comeu dois pratinhos de comida aí. É, não, eu tô comendo bem já. Já a gente acaba os pratos, né? Cê, sabe o que é, seu Silvestre? A gente vai pegando o sistema da casa, né? É. O povo come bem, a gente vai comendo bem também. É. Eu perdi a vergonha, agora tô comendo qualquer Entendeu? Coisa. Tô perdido. Não, depois de 60, a gente perde tudo, né? Depois de 60, ninguém aguenta mais. É, o senhor tá quase nos 70, hein? Ah, vamos ver, né? Do jeito que eu tô. Você contou pro Chico que o senhor quer fazer uma casinha de barro também? Quero fazer, não. Se Deus quiser, eu vou fazer. Vai fazer? O meu sonho é fazer. Eu tô com isso na cabeça bem antes do Miguel querer fazer a dele. É mesmo? Já faz uns 5 anos que eu tenho essa vontade de fazer uma casa de pau a pique. Tá vendo? Mas pra que o senhor quer fazer uma casa de pau a pique? Agora me explica, porque eu preciso pra mim fazer um fogão separado, fogãozinho de lenha separado da casa ali. Só pra isso? Só pra isso, eu não vou cozinhar. Eu fazendo a casa pra pica, eu não vou cozinhar mais na casa. Ah, penha. Peguei no flagra. Ele escondeu de mim essa aqui, ué, ele me deu. Só deu pro Chico. Protege muito a parede. Ah, é por isso? É. Aí eu faço um... Mas... Aí deve fazer aqui em cima, aqui do barranco. Lá de cima ali. Agora deixa eu botar reparo no que o senhor tá falando, se você tivesse. No inverno, um fogão de lenha dentro da casa é uma maravilha. É ou não é? Ah, é. E o senhor vai botar aqui do outro lado do terreiro um fogão de lenha. Na hora que o senhor quiser usar o fogão de lenha, você vai ter que atravessar a chuva. E pra mim posar também, porque tempo de calor, a pique é muito gostosa. E a casa de tijolo é um forno, não dá pra... Agora o senhor falou tudo o que eu queria escutar. Isso é música para os meus ouvidos. Não aguento, esse dia eu saí de meia-noite, esse dia que fez muito calor, eu saí meia-noite. Vim ficar aqui na garagem aqui. Fiquei dentro do carro ali. Esses dias tava muito quente demais. Tava demais, né? não aguenta. Ó, então, eu quero que o senhor repita. Um caipira que já morou em casa de pau a pique, hoje está morando em casa de tijolo, não é nem bloco essa casa, né? Não, é tijolo. Não, é tijolo. E o senhor sabe que a de pau a pique é mais fresquinha? Ah, muito mais. Aí, gente, ó, eu não canso de falar isso, agora mais um no falando. No tempo de calor ela é fresca e no tempo de frio, quando dá uma jada mesmo, 0 grau, uma casinha pra pique bem feitinha, pode entrar dentro dela que ela é quente. Principalmente se for coberta com sapê. Não. Nem precisa? Cobertura não manda muito, não. O sapê ajuda, porque o sapê passa o ar, né? É. Ele não passa chuva, mas ele transmite o ar dentro da casa. Mas não precisa até ser coberto de sapê, não. Pode ser coberto de teia. Até porque sapê é onde não vai achar hoje. Não dessa teia. Aqui. Não, isso aqui não é telha. Isso aqui é um negócio que eu não sei nem por que existe. Isso aí é um quebra-gás, né? Nossa senhora. Muito calor, muito quente. Isso aí quebra-cabeça de novo. Tá louco, não quebra nada. Fala, Pedro, você fala. Meu pai falou que só acha sapê hoje no bairro de Luminosa. Lá tem. É difícil achar sapê. É num terreno lá, que um cara comprou, mas ele comprou só por causa do sapê. É? É. Olha só, o pai gente. Tava falando, não sei quantos é que ele comprou. Ó, daqui a pouco a turma vai estar plantando sapê, porque vai. O nego vai querer usar sapê para nostalgia, porque é bom, porque é bonito. Aí até meu pai falou assim, nossa, o cara comprou lá, mas será que ele não vai destruir o sapê? Falei, meu Deus, aí dá medo também, né? O sapê não tem mas como espera. Destruir. Ué, mas como que ele desapareceu então, seu Silvestre? Porque tinha muito sapê. O problema do sapê é que ele desapareceu porque o povo acabaram com o sapê. Então, onde tem sapé, tem sapé. Mas se eu tivesse, eu ouvi dizer dos povos que plantam braquiária, que a braquiária abafa o sapé, ela não consegue sair. É, pode até ser por esse motivo. Diz que ali naquele baixadão ali do pai, ali embaixo, ali tinha. Naquele pedacinho tinha sapé ali no terreninho ali dos seus, ali de visa ali da tia Lígia com o pai. Diz que tinha sapê ali. Uhum. Mas aí o tio Zidoro vai e me traz essa semente lá de braquiara, acabou eu com tudo. Foi isso mesmo. Foi. A semente de braquiária não tinha. Uhum. Eu tinha um capãozinho. E o que aconteceu com o seu capão? Ah, acabou. Eu não plantei capim, não. Não, mas o senhor não fez nada e acabou, né? Acabou.
Porque de certo deu sombra lá e ele não conseguiu sair na sombra? Ele não conseguiu sair, estava numa, tá numa terra muito ruim. Sapé não é de terra boa mesmo. Sapé, ele não acaba muito fácil, não. É, ele é onde resistente. Onde tem sapé, diz que, altura. Diz que a terra é ácida, né? E fica, o sapé fica de 2 metros de comprimento. É. Aí é uma beleza fazer casa. Rende, né? E aí corta, que o seu corda lá embaixo. Corta lá embaixo e faz a casa, daí uns 6 meses pode ir lá que tá grandão de novo. Ô, seu Silvestre, o que o senhor precisa para eu incentivar o senhor para fazer essa casinha de pau a pique? Ah, eu... O que eu preciso? Eu preciso é a hora que... O senhor precisa terminar as outras coisas antes. É, as outras coisas. Fazer. Ixi, então tá longe ainda, né? Ai, meu Deus. Vou ver se o ano que vem eu faço. É? Ele falou já, tá com fogo, quer ver. Padrinho Antônio Carneiro também veio aqui em casa também, falou que quer fazer uma casinha de sapato. Quer fazer também. Casinha de pau a pique também. É a coisa mais fácil de fazer, gente. Foi, quem que acendeu o fogo desse povo? Uma abelha, que eu não sei como é que faz com essa abelha. Uma abelha incendiária. É. Fica. O Miguel tá fazendo. O Miguel não devia limpar a taquara pra pôr na parede, não. Aquele nozinho da taquara. É, o Isidoro também falou. Por quê? Aquele nozinho ajuda a segurar o barro. É, o Isidoro falou isso também. Nozinho segura o barro mas na parede. Mas ele ficou com medo de apertar no barrote lá. Não, mas é difícil dar coincidir, certo. Né? Muito difícil coincidir no barrote. Então, mas da próxima vez o senhor vai estar lá pra fazer por que o senhor não foi lá pra dar instrução pra ele? Nós ficamos esperando. É. O senhor não foi? Eu fui lá cedo. O senhor passou com o carrinho ali subindo pra pegar não, esterco? Não, fui lá hoje cedinho. Ah, hoje? É 7 horas. Mas domingo o povo não, aqui não trabalha mais. Ninguém tá precisando trabalhar domingo, mas não. Eu fui lá às 7 horas a hora que eu fui lá. É. E aí não tinha ninguém? Aí tava aberto lá, eu vi com o velho do Miguel lá, escutei com o velho de gente lá, mas ninguém foi lá me atender, olhei a parede lá, vi. Mas o senhor bateu palma? Não, eu tossi pra caramba lá, porque tava... Ah, mas tossi todo mundo foge, com a Covid. Não pode ir. Pra anunciar, só tem que bater palma. Ô de casa! Ô de casa! Entra aí pra fora! O Chico quer ver o senhor mexendo lá na casinha. É, eu queria ver, mas não foi, né? É, onde eu fui lá em São Rafael. Aí, ó, eu trouxe na Brasília. Isso aqui é pra acender fogo? Eu fui no caminho, eu fui lá no caminho desse quarto. Achei que ele ia fazer pra matar a leitoa pra nós amanhã, aí, né, Chico? O esteio pra fazer a casinha tá aqui já, ó. Já tem o esteio? Tem. Gente, isso é madeira antiga. Nossa, isso aqui é... É do madeiramento da casa. É pereira. Mas é do madeiramento da casa. Tirado dali, daquela área, ó. E era um alpendre antigamente. Gente do céu. Já tem, eu vou aproveitar essa peça aqui, ó. Se eu tivesse. Eu não quatro esteios eu já tenho. Ele tem tudo. Tem. Tem tudo. Eu queria dar pro Miguel for lá na casa dele, mas ele já tinha arrumado madeira. Você ajuda ele a tirar a penha, ou é muito pesado? Ou vocês filma aí, ó. Qual que você prefere? Pega essa teia. É meio pesado isso aí, né? Põe a de pena. Olha as madeiras antigas, gente. Isso aqui tudo é madeira boa. Isso aí é da tesoura, né? Não, isso aqui é de portal. Do quê? Portal de porta. Aqui eu tirei lá do banheiro. Porque entrava o pau aqui assim? É. Nossa, tem até isso aqui. Tramela. Tramela, é verdade. Aqui o povo não usa mais. Não. Não usa, será por quê? Aí tem os 4 esteios aqui, vai dar pra me fazer a casinha. Isso aí você falou que é de pereira também? É pereira. Eu vou aproveitar já esses buracos aqui que meu pai fez, ó, e pôr uma peça aqui, ó. Então você vai fazer duas águas só ou você vai fazer duas águas? Vou fazer duas águas. Duas vou águas. Fazer do jeito que me guia, filho. Vou fazer assim. É, essa aqui, ó. É, duas, né? Esse aí chama Eitão. Então, porque 4 águas é só se for um lugarzinho maiorzinho, né? Não, 4 águas é o jeito de cobrir, né? Então, mas dá mais trabalho fazer com 4 águas, né? Ah, dá. Espigão, vai falar. Ele faz espigão. Eu falei espigão, lá naquela casa do Miguel, tô com o veio tudo vermelho. Então vamos, tio, vamos pôr. Vamos cobrir? Vamos cobrir. Vamos cobrir o ranchinho. Isso aqui vai sair daqui logo. Eu vou fazer uma outra abinha aqui. Pra limpar o fole. Ele vai aumentando a casa, olha lá. Pra pôr o fole, Chico. Um pedaço é pra casa, outro é pro carro, outro é pra tacar careco. O fole não pode trabalhar. Que fole? Que é fole do quê? Aqui o senhor já filmou lá, ó, naquela casa lá. De fazer as colheres. Fazer as colheres. Ah, aquele, tá. É aquele lá que tá. Já tá no YouTube. Ô, seu Silvestre, mas isso aí você vai fazer pra um museu, pra visitação pública? As pessoas vão vir aqui? Ah, não, porque aí tem que, né?
uma visitação. É só pro seu deleite, é. Só pro senhor curtir. É, só pra ficar guardado aí, né? Porque... Não vai guardado? Não logo eu bato ver. As botas e fica aí. O senhor não vai deixar ninguém ver, ninguém olhar? Não, pode, a pessoa que vem aqui pode ver, ué. Pode ver? Ah, pode. Tá. Ah, mas não vai ser assim, não vai ter que pagar ingresso, não, né? Não, não, pagar nada, não. Tá bom. Pagar eu fico rico, né? Começo a ficar rico depois de aí é perigoso, aí. Né? Já tem muita gente na fila já, né? É, e vai entrar muita mocinha na fila, é, né? É, vai. Encher o saco seu. Estão perguntando lá nos seus vídeos se todos os carros são dele. Ah, eu vou fazer um vídeo dos meus carros aí, diferente. É? É. Porque a gente pode alugar a garagem também pro outro, pro carro, né? Pode, né? Gente pode. Igual o senhor que gosta de ter carro, nem usa, fica parado na garagem. É, fica parado, aluga a garagem, né? Igual o seu irmão que tem um carro que não usa nunca. Ah. Ê, povo. Na verdade eu tenho só dois carros. Ah, entendi. Os outros é tudo... Ah, os outros já é alugado. Já é, entendi. É, é da vizinhança, né? É da vizinhança. É porque aqui tá faltando espaço, né, na tá, roça. Não, nossa, tá. Não. Tá terrível na roça. Aqui, aqui é grande, mas tem muitos carros, aqui tá no tempo. É. Porque os caras não podem fazer a garagem, né? O carro custa mais caro que a garagem. Mas prefere comprar o carro e largar no tempo. Uhum. Agora eu não, eu tô tentando organizar tudo. Tá bom. Seu Silvestre, Deus ajude que o senhor consiga organizar, viu? Deus quiser, até o tempo que Deus planejou pro senhor. Eu vou conseguir, sim. Eu tô brincando, mas é verdade, viu? Que o senhor consiga realizar muita coisa ainda. Feliz aniversário. Amém. Ai, ai. Ah, amanhã é dia, hein, tio? Amanhã é dia. Não vai, bom, não vai ter... Será que se a gente fizer um bolinho pra ele, Penha? É, né? Faz, né, bolinho tio? Bolinho de lama? Não, bolinho de comida mesmo. De o senhor lama, aceita? De fubá, ué. O fubá faz uma lama pra depois sair o bolinho. Pode ser também. É. Eu já vi bolo de cozinho fubá primeiro. É. E depois faz o bolo com aquela massa cozida. Já viu esse bolo? Já vi. Ih. Já viu? Comeu também? Comi. Então, quem sabe a gente faz uma receitinha. Eu como de tudo. Por isso que eu não tô muito magro, né? Ah, o senhor até que tá com a forma boa. Tô quase com 70 quilos, ué. É? Eu emagreci um pouquinho agora que... Deu uns probleminha aí, eu emagreci. Eu tô quase com 50. Só que eu tinha 63, o meu tá diminuindo. Cada ano que passa diminui um a pouco. Minha média é, a média minha é 65 quilos. 65. É. Mas é bom a gente ficar, quanto mais velho, com menos peso para carregar, porque os ossos já não aguentam, né? Então é melhor ter menos peso, né? O peso meu é de acordo com a minha idade. Como assim? É, eu faço, quando eu faço aniversário, sempre eu tô com um quilo a mais. Ixi! É. Se eu tenho 68 quilos, pode ter certeza que eu vou ficar com 68 quilos. 68 anos? É. 68 anos, 68 quilos. É sempre assim. Então, mas o certo então era se eu estar com 78 agora, né? Não, mas 78 é muito, né, para uma pessoa. Mas não tô entendendo, então. É, ué. É 68 que você vai fazer, ué? Eu vou fazer 68 ah, anos. Ah, 68? É mesmo? É, entendeu? Eu errei a conta, desculpa aí. Eu vou fazer 68. Nossa, é? Depois dos 68 eu vou chegar aos 68 quilos. Tô faltando entendi. Um pouquinho. É porque você deu uma esvaziada aí um tempo dei, atrás. Deu uma... Descompensada. Descompensou. É. Tá certo. É servir demais, né? Servir demais, né? Agora... Desse mês, de agosto em diante, de agosto até dezembro, a minha vida é uma loucura. Por quê? Porco? Ah, plantar, é preocupação, plantar, de levantar muito cedo para ir para a roça trabalhar. Uhum. Aí a gente emagrece um pouco, né? Tá certo. Aí a gente cai, dá uma quedinha. Agora, seu Silvestre, por que que o senhor não arruma funcionário para ajudar o senhor? Aí me quebra eu. Quebra que jeito? Quebra aí. Aí cabe o dinheiro. É? É. Não compensa? Não compensa. Já tentou? Até que já tentei, mas fica muito caro, né? É. O camarada aqui quer trabalhar, quer ganhar dinheiro e trabalhar pouco. Eles querem dinheiro, mas quer trabalhar pouco, né? Então o senhor desistiu? Desisti. Melhor a gente fazer o que dá. O que dá e não fazer o que não dá. Mas então, aí que tá, não fazer o que não dá. O senhor tem um monte de projeto pra fazer. E eu já vi que eu já só tá só começando mais coisa. Tá começando aí. Então... Tá começando aí, tá começado. Ai meu aí, Deus. De acordo com o tempo eu vou fazendo. Qual tempo? Esse tempo. Esse. Ah, esse tempo é aí. Esse, ah, tá. É esse. Entendi. Esse aqui. É que eu não tava vendo direito. Muito bom. Se eu soubesse, é isso aí, então. E eu tô aproveitando alguma coisinha que meu pai deixou aí. Essas porteiras aí, tudo é ele que fez. Isso aí é do tempo do pai? É, meu pai que fez essas porteiras aí.
Tem essa aí, tem a outra ali que tá lá pra dentro lá. Uhum. E... Mas hoje não tem serventia mais porteira aqui na... Não tem, mas e... serve ainda pra alguma coisa. Hoje a turma quer fazer tudo moderno, né? De um portão de correr. É, aqueles de controle. Eu quero pôr um portão aqui, já estão dando ideia de me fazer um portão aqui de correr. Ah, não faz não, se você vê. Fica claro pra desgrama aí. Não, fica feio pra desgrama. É, fica, pode ficar feio. Vai parecer, né, que o senhor mora numa prisão aqui, tá louco. Então a ideia minha é fazer uma porteira de tábua, aumentar uma porteira isso, de tábua aí. Tá legal, é. Eu aumento, por exemplo, uma dessa aí, ó. Tá feito o jogo. É, porque precisa passar caminhão, né? E eu quero fazer coisa que seja antiga. Muito bem. Porque se eu pôr um portão aqui do jeito que a turma quer, eu tô fazendo tudo novo. Sim, sim. E eu quero fazer coisa antiga, coisa que... do passado, coisa que... É, o senhor fala isso, mas ó, por que essas telhas eternite e essas colunas de concreto? Agora você vai ter que me explicar. É? Contradição isso aí. É, isso aí é só por causa de ser, isso aí é garagem, né? Ah, garagem tudo bem, não é garagem. Do tempo... Porque não tinha garagem no tempo antigo, né? Não, antigamente não tinha garagem, antigamente entendi. O povo fazia uma casinha de qualquer jeito lá, pegava um lona e cobria e pronto, já punha o carro embaixo. Ah, pra pôr o carro. E eu fiz assim, mas na modernidade de hoje, né? Hoje tá todo mundo fazendo esses barracão aí, esse tipo tá. De barracão. É, que já vira galpão, pode, né? É, o senhor pode subir aí pra cima aí que é... Tudo tá assim? Tudo assim. E, é isso mas aí. Fica caro, viu? Então fazendo no tempo mais antigo fica mais barato aí. Tudo que for fazer mais simples. Na simplicidade de 50, 60 anos atrás... Fica mais barato. Eu falo pro povo. Mas mesmo agora fica mais barato. É que, por exemplo, o povo na cidade, ele só tem o depósito para comprar o material, né? É. E aqui nós estamos na roça, a gente tem recurso de pegar da natureza. Mas quem tá na cidade, como que eles vão construir do jeito de antigamente? Nem tem o material. Ah, nem tem. Aí que é complicado, né? Complicado. É mais barato para nós que sabemos onde pegar a madeira, onde pegar o bambu, a terra. Tem o espaço também, né? Hoje o povo hoje tem o dinheiro para gastar. Às vezes algum compra até material e fica pagando. Todo mês vai pagando um pouquinho. Isso. Vai pingando lá. E isso aqui eu fiz e não fiquei devendo nada, nem um centavo. Mas tem gente aí que faz construção maior que a minha aí e vai pagando mensal. É, por isso também que o senhor não então, tem pressa, eu, né? Eu não quero, eu tô fazendo devagar. Uhum. Sim, senhor. Seu Silvestre, já falamos bastante? Já. Opa, essa casa aí eu comecei em 2014, né? Tem até a marca lá, tem um esteio lá que tá marcado, 2014. Que casa? Isso aí ainda pra não mim terminou, é um galpão de carro. Garagem. Ainda não tá terminado. Quando que o senhor começou? 2014 comecei, 2014, faz 6 anos. Então... Foi 6 anos, ainda não está terminado. Então esse aqui também não está terminado? Essa senhor... aqui que eu terminei rápido, essa aqui foi rápido. Ah, está pronta? Não, praticamente já está mais adiantado, né? Porque tá aqui bom. Eu vou deixar aberto, né? Tá certo. Essas duas frentes aqui eu vou deixar aberto, não sei... Agora eu vou falar uma coisa... Vou só fazer o piso agora e... Vou chutar um negócio para o senhor, tira aquelas velharias que tem lá atrás e o que está lá embaixo do seu... Ah, é, porque daí adianta as coisas. Mexe naquela coisa antiga que tem lá, aí vai pra frente. Ah, vou pôr tudo aqui. Ô Chico, aquela mesona que você falou, ele tá reformando ela, tá restaurando ela. Tá? Aonde tá? Que tá a mesa? Tá lá, ó. Tô arrumando. Tá lá? Leva lá, tio. Nossa, tem mais coisa ainda acontecendo. Eu tô pondo uma perna nela. O senhor dorme que hora, se eu soubesse? Eu? É. Eu durmo? É, porque quanta coisa que o senhor tá fazendo? Eu durmo... Eu deito às 9 e saio às 5 da cama. Nossa, dorme bem então. Olha o alface tudo pendurado. Ah, o alface aqui já vou passar. Foi desse aí que o senhor me deu dois pés, não foi? Vou passar enxada, deixar uns pés para tirar a semente. Para tirar a semente. O senhor não compra semente? Eu compro a mudinha, né? Mas eu tô querendo tirar, vou tirar a semente agora. Será que sai boa a semente? Saiu. A mesa fui mexer nela, quebrou uma perna. Oh, meu Deus. Aí eu já pus outra. Sabe que madeira que é essa aqui? Não, peroba. Louro, isso aqui chama louro. Louro, já ouvi falar louro. É madeira boa, louro ou não? Aqui tem uma outra peça aqui também que é louro. Tem uma peça de louro também. Isso aqui é jataí, esse que tá voando aqui? É louro, ó. Isso é louro também. O louro é usado pra quê, essa madeira louro? Ah, louro é pra fazer móvel, né? Móvel. Essa mesa aqui praticamente é feita de cedro, né? Sei. A jataí ali, né?
tem umas peças de louro. Essa peça aqui é louro. Já vai, eu tô filmando a Jataíça. Você nem deu bola pra ela, eu falei da Jataíça. Jataíça? Ali, ó, na abelha. Ah, abelha. Ela é clarinha, a madeira? Ela é... Quando a gente serra lá no mato, ela é branquinha. Sei. Aqui foi serrado, tudo aqui, ó. Lá. Gente, essas motos aí é um inferno, meu. Ah, isso aí é um... Que é isso, gente? Esses dias caiu um motoqueiro ali. Mas isso aí é gente daqui, não é, né? Ah, é uma da praia, daí mesmo. Eu acho ali. Que é gente passando aqui. Molecada ali. Mas aqui tava tinha mais coisa, não tinha? Se eu soubesse, nesse lugar. Aqui tava a mesa. Tava a mesa, né? A mesa, essa mesa tava aí, eu fui mexer com ela, ela quebrou. Agora eu vou pregar essa perna dela aí. Ah. E vou chamar o Miguel pra tirar daqui. A perna dela. Aí essa que quebrou. Ó. Também, ó. Quantos anos tem esse aqui? Mais de 100. A mesa deve ter mais de 100 anos. Era de cedro? Ela é inteirinha de cedro, né? Acho que é inteirinha de cedro. Ah, é meio vermelha mesmo. Tem só alguma parte aqui de pinheiro. De pinheiro que foi reforçada, né? Isso aí pra pôr gaveta, né? Uhum. Ela tem duas gavetonas. Ah, é? Tem as gavetas. Eu vou fazer uma gaveta, eu vou fazer. A outra dá pra colocar. A gaveta dela tá ali. Uma dá pra pôr aí, mas uma acabou tudo. Tem que fazer de novo. Tem uma gaveta que tá inteira. Ela tá por aqui. Acha aí logo, pai. Se Deus quiser, logo eu passo pra lá. Seu Silvestre, me explica o que são essas latinhas no meio dessas coisas assim que são antigas. Essa latinha é as caminhadas minhas por aí, eu cato, vou catando. Vai catando? Mas tá na hora de o senhor passar pra alguém que compra, né? Tá, mas estão querendo pagar a mixaria, eu tô... Ah, então você vai guardar pra hora que aumentar a cotação? Aumentar, é. Ah, não acredito, seu Silvestre. Pela... Não, isso aí você tá sacaneando. Pela madrugada. Você tá sacaneando. Deus do céu. Sabe quantas latinhas dessa aí vai para um quilo? Umas 200. Ah, mas também não, 200 não. Quantas são? É 74 latinhas. 74? É. É que é tão levezinho isso, é né? Leve. As coiseiras aqui. Tem uns caras que passam aí para pegar essas coisas, mas aqui nem sabe que eu não vou vender mesmo, no preço que eles pagam, eu não vendo. Ah, eu acho que você devia deixar, viu, eles levar. Passa direto. Ah, uma hora eu vou ter que desfazer disso aqui. Eu também acho. E esse aqui é do quê? Eucalipto, não? Esse aqui? É, esse tocão aí. Esse aqui é... Esse aqui é taiúva. Taiúva? É. É uma planta de taiúva. Ai, Deus do céu, quanta coisinha aqui. Ah, tem. Bom, não vou nem ficar... Porque meu olho bate nesses negócios, eu fico com vontade de perguntar para que serve, de onde que veio. Ah, olha lá. Olha que beleza isso aí. Olha uma chave antiga aqui, ó. Assim, essa chave, que é a chave da porta lá. Não mostrou no outro vídeo que a gente fez? Não mostrou? Meu pai arrumou ela. Ah. Mas deu uma arrumada nela. Essa aí pelo tamanho parece a chave do céu, viu? Isso aqui é a chave de São Pedro. São Pedro, é. Olha só. São Pedro diz que é para nós cuidar das coisas velhas, que quem cuidar das coisas antigas, da época dele, vai entrar no céu. Por isso que o senhor está então, cuidando. Por isso que eu estou fazendo. Mas onde que o senhor escutou isso aí? Tudo. Essa... Isso aí é... É dos antigos? Isso aí é coisa que eu arrumei, né? Mas já vi essa lenda aí. Olha só. Se não me engano, essa chave, se não me engano, é da porta lá mesmo. É daí mesmo? Da porta da casa nossa ali. Muito legal. Se for um olhinho nela, ela funciona ainda. Isso aqui, Chico, isso aqui não acha em lugar nenhum pra comprar. Não acha, imagina. Isso aí é relíquia. Tudo que o senhor tem aqui são coisas que se dessem um destaque, né? E eu tivesse alguém para contar a história, ia ficar maravilhoso. É. A gente, eu sou muito novo para contar, eu conto um pouco de história de coisa novo. Antiga, mas é difícil porque. Tá bom. A gente não lembra. Não lembra de tudo, né? A maior parte das coisas que eu conto é que eu tenho que lembrar o que meu pai falava para mim.
Sei. Pra modo eu emendar, né? Vambora então, senhor. Agora eu vou levar você pra lá. Pendurar você mais lá na visão. Bom subir, Penha? Não. Ah. Seu Silvestre, amanhã o senhor vai trabalhar? Amanhã é dia santo. Amanhã não sei, dia do meu aniversário eu não fazer nada. É. Mas eu faço alguma coisa. Então se a gente quiser vir fazer uma surpresa pro senhor, aí o senhor tá aí, né? É. Tá bom. Meu Deus do céu, o que será? O que será? Tava plantando. Nada, é um bolo só, né? É um bolo? É. Ah, se for bolo de lama, eu adoro. Tá bom, vamos fazer um bolo de lama pro senhor. Tá cheio de barro amarelo lá, tirou daqui pra levar lá, agora vai trazer. Ah, o barro era daqui, né, da casinha. Ele tirou. Mas aí já falou, já. Acabou que aquela plantar. Parede, barreu tudo? Não, fez só um pedaço. Era só pra mostrar pro como povo. Que faz o barreado. Ah, faz. É. Ele já tá arrumando já a terra pra plantar feijão, plantar milho. Sim, já. Sim. Mas isso aí é você que vai ter que filmar. É. Eu vou ter que parar um pouco a construção, mas eu tô querendo. Essa semana eu vou ver se o Miguel dá uma mão pra mim. Eu vou fazer o piso aí. Eu vou mudar aquelas coisas lá, tudo pra cá, pra depois eu começar a fazer a lavoura mesmo. Pegar e emendar na lavoura. Porque o vento tá arrancando aqui lá tudo. Já cobri, essa semana já cobri. Aquele galpão ali, né? Se der um vento, arranca de Nossa novo. Nossa senhora, então, aquilo lá dá até medo de eu ficar ali embaixo, viu? Não. Sim. Cair não vai cair, tá saindo só o telhado. Ah, o telhado? Tá bom. Sei. Não caiu porque eu tirei as teias que tava lá, eu tirei as teias pesadas. Ah, tirou as pesadas. As teias lá não caem, o vento joga pra trás lá. Mas a teia pesada eu tirei. Se tivesse coberto do jeito que tava, eu acho que tinha caído. Legal. Porque ela tava entortando mesmo, né? Bem, o que é isso que você catou já? Folha de fumo. Pra que você vai fazer com isso? Vou me pôr lá no meu ninho. No ninho das galinhas? É, tem uma galinha lá que tá emperreada, que a gente fala aqui na roça. Ah. E ela quer chocar. Aí eu vou pôr. Você já perguntou pra ela se ela quer chocar? Aham, ela tá lá aqui. Lógico que ela quer, né? Mas então, ela tá querendo chocar, por isso você vai botar a folha de fumo? É, que a folha de fumo. Pensei que era por causa de piolho, não é? Então, é pra ajudar também, não foi? É porque ela fica 21 dias lá. Não pode nem pôr no YouTube. Por quê? Ih, tá saindo cada coisa. Não, eu não vi. Se pra galinha se ela quer chocar, pode isso. Nossa, você vê, o tio é pianista agora. Ah, não sei que língua que nós estamos falando, então. É. Não, mas eu coloco lá porque ela vai ficar 21 dias lá de choco, né? E aí às vezes pode dar piolho. Ah, é pra prevenir o piolho. Prevenir o piolho, aí eu ponho junto com o cisco. Ah, entendi. Pra fazer o tá ninho certo. Dela, pra pôr os ovos dela. Mas você não dá banho na galinha pra, quando ela quer chocar? Você... Já, pra deschocar, né? É, nós joga água na cabeça dela. Ah, mas tá com ovo. Não, ela tá sem ovo, eu tirei os ovos lá. Ah, mas então dá banho nela, ué. É, eu posso dar banho nela também. Diz que bota no sol forte também, assim, é bom, né? É, deixa ela lá. Porque ela tá com febre, né? Quando ela entra no choco, a cara tá com febre. Dá uma febre. Dá uma febrinha nela. Que acho que é pra esquentar mais o ovo, né? É, pra esquentar, pra ela manter, né, os filhinhos dela lá, né? Aí tem uma galinha no choco já, e aí ela tava no choco. Aí o João falou assim, ah, põe de novo pra chocar pra ver, né? Aí eu falei, mas tem que arrumar o ninho primeiro. Tá certo. E tem que olhar os ovos também, que às vezes tem ovo que tá não tá galado. Tá gorado já, né? É. Não é gorado, é que às vezes não tem o... Não ah, galou. Não foi galado. Não foi galado, né? Isso foi fertilizado, né? Foi, pra quem não conhece. Vai nascer muito semente de fumo ali. Vai ali, vai sair. Nossa, vamos pra caramba agora. Vai sair fumo, mas vai sair ali. É. E você usa fumo pra alguma coisa? Ah, é só pra ninho de galinha, né? Porque fumar eu não vou fumar, né? Eu não sou tonto. Então... Remédio. Põe remédio também. Pra verme. Pra berne. É, fumo serve pra um punhado de coisa, né? Mas galinha você não tem? Matar piolho. Galinha você não tem? Não. Mas aí o senhor dá pros vizinhos? É, os vizinhos pegam, né? Os vizinhos... Não precisa, o senhor não dá, eles vêm. Então é uma raridade. Ele já vem aqui e pega, né? É. Ele pede pé de fumo lá e já leva. É, legal. Eu deixo pé de fumo. É, eu também gosto, eu acho que fumo é uma planta importante pra ter na horta, é. Espanta, mal olhar, né? É. Teve gente que falou que bota na testa assim e bota o chapéu em cima, melhora a dor de cabeça. Pode, na orelha assim, põe arruda, né? Arruda. Eu tô querendo arrumar um pé de arruda. Eu não consigo formar um pé de arruda aqui. Arruda. Mas vai ver que é muita gente tem olho gordo, porque a arruda é a primeira planta que sente o olho gordo. Não sei. Vai ver que é por isso que eu nunca plantei. Eu já plantei ali uma vez. É, lá mesmo que tem que plantar na entrada. É, na entrada. E não sai, não sei por quê. Ué, vai ver que é isso. Porque o povo tem muita inveja das coisas, né? Pode ser. Tem. Reza a história que é assim. Ter, a arruda é pra tirar a inveja. Mas se ela tira, aí ela morre. Inveja e mau olhar.
Não, porque... Você acredita nessas coisas? Não, porque a pessoa... Eu acredito que inveja existe. É. Mas que a arruda tem esse poder. Existe inveja, existe gula, existe o que mais? Tudo. É pecado capital, né? É inveja, gula, avareza. Eu sabia tudo de cor, agora eu já tô... Eu não tô lembrando mais. Tem bastante coisa. São sete, sobre, né? Isso aí. São sete. É. São sete, né? Eu não tô conseguindo falar nem quatro. As outras você esqueceu, porque é melhor esquecer, então. É melhor esquecer. Tá bom. Inveja, avareza, gula. Gula. Ira. Ira, é isso mesmo. A gente tirou quatro. O que mais? Eu não vou lembrar também, que eu não sou muito bom nessas coisas, né? Eu lembro na hora que eu pego na televisão, o cara falando. Acho que no livro tem um livrinho, acho que tem. Não, é que você não vai na internet, dá sete pecados capitais, na hora aparece. É? Assim, é. Ah, eu fui na cidade tempo atrás e perguntei pro rapaz da oficina lá se ele sabia o que era abstênio. A palavra abstênio significava, ele pegou no celular. Só que eu queria que ele respondesse, ele falou, vou ver no celular. Não, você tem que responder antes de você pegar no celular. É. Aí ele falou, apertou eu para contar o que significava. Não, você vai ter que responder. Ah, mas eu não sei, eu esqueci. Aí pegou no celular. Uhum. Deu na hora. Deu na hora. Acertou? Tava acertou, certo? Acertou. O que, que é abstênio? Abstênio é uma pessoa que não fuma, não bebe, não joga, não tem vício, não tem nenhum tipo de vício. Existe essa pessoa? Existe, aí eu sou um dele, abstênio. Ah, é? Nada? Nada. Mas você não tem vício de trabalhar demais? Ah, mas trabalhar não é vício. Não? Não. É. Trabalhar é obrigação de todo mundo, não sei. É vício. É abstênio e altruísta. Uhum. Altruísta eu sou também, porque altruísta é uma pessoa que cuida de tudo, cuida das coisas. Pensa nos outros também. Pensa nos outros também, ajuda os outros. Eu pra mim, altruísta, eu não sei direito, mas eu acho que é uma pessoa isso. Que faz pensando no bem comum. Pensando no bem. Eu fala acho. Pro outro, ah, o outro tá clamando a vida, mas tá bebendo pinga, tá fumando. Aí você pega e fala para ele largar, força ele largar, isso é um altruísta. Você está querendo que ele melhore, né? Aí é altruísta. E o abstênio é a pessoa que não tem vício, não fuma, não bebe, não... Você nunca teve vício desse? Ah, não. Nem fumar, nem beber? Nada, nada. Nada. Tem gente que vê aquelas latinhas e fala, oh, acabou, bebeu pra caramba. Eu fiquei pensando, será que não foi ele que bebeu? Foi nada. Foi nada. Legal. Aquela latinha maior ali, grandona, eu fui um dia lá no São Rafael, tava um monte lá na beira da estrada lá. Catou. Ah, porque eu catei, aquela grandona lá, eu catei tudo de uma vez. Achei lá, os caras beberam lá na encruzilhada lá e beberam lá, ainda fizeram as coisas lá. Eu tive que fazer oração pra poder pegar as latinhas. Ah, fizeram umas coisas? Fizeram, pra você deixar uma garrafa. Tinha vela, lá, vela. Ah. Tava uma vela, a vela não tava acesa, porque já tinha apagado, né? É. Mas tava a garrafa de pinga. A de pinga o senhor deixou? Deixei a vela e a garrafa de pinga, não pus a mão. O senhor pegou as latinhas? Peguei a latinha. Aí rezei, peguei uma sacola, eu tava com uma sacola no carro, enfiei na mão assim, peguei a latinha e pus dentro do carro e tu. Mas por que o senhor pegou as latinhas? Pra pendurar ali. Ah, é as latinhas de cerveja, as pequenininhas. Cerveja, é. Aquela maior ali, ó, aquela grande ali que tá ali. Que maior? Eu não vi grande. Tem uma lá. Grandona ali, ó. Tem? Olha lá, ó. Que a parte de lá tem uma latona grande, ó. Ah, uma lata que é um pouquinho maior que a outra. Um pouquinho maior, né? Ah, tá. Eu pensei que era aquelas de 5 litros lá, sei lá. Aquela lá eu catei lá na beira da estrada. Fizeram lá. Acho que pra modo de ninguém catar, né? Eu fui lá, falei o quê? Legal. Seu Silvestre, até amanhã então. Até amanhã. Muito obrigado. Se Deus quiser. Feliz aniversário de novo. Amém. O senhor também vai fazer aniversário ou já fez? Não, eu já fiz em junho. É? É. 18? Não, 23. Ah, 23. 23 de junho. Ah, 23 de junho. Não, mas eu fiz 63 anos. Ficando velho já. Tá novo ainda. É, o corpo, eu tô novo na cabeça, o corpo que tá velho.